Boa noite. Hoje o programa Tribuna Judiciária presta justa homenagem ao nosso querido professor Aziz Absaber, que faleceu no dia 16 de março, aos 87 anos. Amigo dos oficiais de justiça e da nossa associação, o professor Aziz Absaber era geógrafo e uma referência como cientista em assuntos relacionados ao meio ambiente e a impactos ambientais decorrentes das atividades humanas. No final de 2002, o professor Aziz recebeu a equipe do programa Tribuna Judiciária e concedeu uma entrevista à presidente da OGESP, Ivone Barreiros Moreira. Nós vamos dizer com quem nós vamos conversar e quem vai mostrar a riqueza deste país que nem sempre as pessoas enxergam. Professor titular aposentado do Departamento de Geografia e ligado ao Instituto de Estudos Avançados, ambos da USP. Nosso professor fez pesquisas e trabalho de campo em praticamente todo o território brasileiro, observando de perto a destruição das últimas décadas das matas e ecossistemas brasileiros. Sua luta em defesa da natureza teve início em São Paulo, com a mobilização dos remanescentes da Mata Atlântica, das serras e serranias em torno da cidade. Aos poucos, essa luta foi se estendendo para toda a Serra do Mar. E hoje, pode-se dizer que o nosso mestre já participou de alguma forma na defesa de todos os ecossistemas brasileiros. Seu mais recente livro, Litoral do Brasil, que faz uma radiografia dos mais de 8 mil quilômetros da costa do país, é um exemplo da abrangência de seu trabalho. Fora da Universidade de São Paulo, nosso professor presidiu o Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico, Artístico, Arqueológico e Turístico do Estado de São Paulo, CONDEFAT, e a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC. Hoje, dedica boa parte de seu tempo a um programa de educação e lazer à população carente da periferia de São Paulo. Para o professor, sem inclusão social, será impossível cuidar da questão ambiental. Com os senhores, professor, mestre, doutor Aziz Absaber. Seja bem-vindo, professor, ao Tribuna Judiciária, Associação dos Oficiais de Justiça do Estado de São Paulo. Professor, será que existe democracia mesmo em nosso país ou nós estamos procurando? Em primeiro lugar, devo dizer que eu tenho uma satisfação imensa de falar para a associação e, ao mesmo tempo, de, em caráter muito informal, conversar com dona Ivone Barreiros, para quem eu sempre tive uma admiração e estima muito, muito especiais. Dona Ivone, tratar do ideário da democracia, pensando num país de escala continental, com grandes diferenças de renda e grandes diferenças dentro de cada sociedade regional, em termos socioeconômicos e em termos socioculturais, tratar disso é um verdadeiro desafio. Quando a gente se lembra que o termo democracia surgiu para dizer que é um governo do povo pelo povo, a gente tem que lembrar que agora o povo é uma sociedade imensa, com comunidades variadas, com segmentos diferentes na pirâmide social. No ideário da democracia, existe quase a necessidade de uma reeducação cívica, discreta, não formal, para que as pessoas possam ter a capacidade de escolher bem aqueles que vão representá-los, já que o povo não estará no topo para diretamente falar com autoridades a diferentes níveis federais, estaduais, municipais, etc. Da minha experiência, a fala com os governantes foi sempre muito difícil. E é mais difícil no contexto dos países em desenvolvimento do que alhures. Mas também alhures é difícil. E devo dizer, então, que essa noção de que a democracia tem que aperfeiçoar o conhecimento cultural ao lado do surgimento do
da condição socioeconômica, é indispensável. Então, são várias coisas que se cruzam para poder chegar a um nível melhor e mais democrático num país. Né? A reeducação para o conhecimento da funcionalidade da vida pública, o entendimento da responsabilidade que todas as pessoas têm ao escolher os seus representantes, afinal, queremos que eles nos representem. E, ao mesmo tempo, o emprego, para podermos ter bases para sobreviver diante desta atmosfera capitalista, atmosfera de mercado, atmosfera de especulações inimagináveis que as classes oligárquicas quase sempre aprenderam a fazer e no mundo inteiro. No caso brasileiro, a situação é mais difícil ainda de ser abordada, porque o país é muito grande e a demografia é gigantesca para alguns lugares e muito esfacelada para outros. Tem metrópoles que são algumas das... Uma delas é uma das maiores do mundo, talvez a maior. E tem outras grandes com problemas muito sérios. Mas depois tem uma população que se dispersa pelas áreas florestais, pelas caatingas, pelos cerrados, pelo Pantanal, pelos planaltos do sul, pela campanha gaúcha, pelos litorais. Né? E disso tudo resulta que o entendimento entre essas comunidades e os governantes fica mais sincopado. Existem rupturas, dificuldades, tem barreiras por parte dos próprios representantes menos democráticos ou pelos próprios representantes menos preparados para a democracia, apesar de exibirem nas suas falas, todos eles, um ideário aparente da democracia. Aliás, se o senhor me permite, professor, nessa distinção da democracia real e da democracia propalada pelos veículos de comunicação, porque há uma diferença muito grande, será que os nossos governantes efetivamente conhecem essas distinções que o nosso Caiçara tão simples conhece, que o nosso Ribeirinho tão simples também conhece? Será que eles conhecem a riqueza que este país tem, a exemplo da Amazônia? Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer que está havendo um movimento fantástico nesse país. De repente, as grandes periferias das cidades tiveram uma emersão, uma emergência de conhecimento em torno dos assuntos do seu país. E estão mais exigentes em relação aos governantes. A principal mudança já ocorreu, e queremos outras e muitas mudanças para a ascensão social dos excluídos, não é? Mas a senhora falou em alguns agrupamentos de comunidades, os caiçaras. Eu tenho uma admiração fantástica pelos caiçaras brasileiros, por várias razões, inclusive pela trajetória das suas dificuldades. Eles eram habitantes de uma faixa costeira fantástica de milhares de quilômetros de extensão. Eles tinham o mar a seu favor e a terra para cultivar aquilo que fosse o complemento da sua alimentação. Eles tinham contactos entre eles que homogeneizavam a nutrição. E eles tinham uma cultura arcaica, tradicional, mas muito brilhante do ponto de vista cultural e até artístico. Aqui no Brasil tem um grupo de pessoas abnegadas, lá em São Sebastião, que tem um movimento chamado São Sebastião Tem Alma. E para surpresa de muitas pessoas, de repente São Sebastião Tem Alma, do grupo do litoral norte de São Paulo, consegue trazer caiçaras do Brasil inteiro para discutir os seus problemas. E eles não vêm só para discutir, eles vêm também em canto no meio das sessões, também fazem pequenas representações sobre as suas dificuldades e passam vídeos sobre os seus problemas. Então, é assim que vai se ganhando força para resistir à pressão do capitalismo selvagem e, ao mesmo tempo, para exigir
mudanças outras melhores para todo mundo. Professor, nós temos no Amapá os capiberibes, que o Brasil todo conhece, que está conseguindo, através de artesanato, com produtos da floresta, até exportar. E aquela gente que trabalha nessa atividade não tem sequer, muitas vezes, o que comer. Então, eu estou usando o exemplo do Amapá, porque exportação com tão pouco dinheiro é exceção neste Brasil. Aí eu pergunto para o senhor, que tem conhecimento, experiência e vivência com essas comunidades genuínas do Brasil, até a indígena. Os nossos índios têm uma sabedoria que nós, da zona urbana, não sabemos. Nós que moramos nas cidades, temos dificuldades imensas e que o nosso caixara, o nosso índio, o nosso ribeirinho, sabe se virar até no momento de doença. Eles conhecem remédios. Como essa população da nossa Amazônia, ou seja, aqui de São Sebastião, seja da Ilha Bela, que é um lugar belíssimo também, como é que essa população é tratada pelos nossos governantes? Eles ainda, muitos deles, aqui na Ilha do Cardoso, professor, eles sobrevivem de escambo. Eles pegam aquelas canoazinhas muito simples para ir à cidade trocar o peixe pelo óleo, pelo sabão, pelo açúcar. Quer dizer, nós estamos em quantos Brasis diferenciados com tanta riqueza? O senhor conhece tudo isso? Nos fale sobre tudo. Olha, a senhora fez referência ao Amapá, que eu conheço razoavelmente, e também conheço a conjuntura política e social do presente na região do Amapá. E também tive o prazer de conhecer o casal Capiberibe. Reconheço nele um homem dotado de uma iniciativa criativa, fantástica para o seu estado. Colocou Amapá no conhecimento do mundo. Coisa muito difícil de se fazer em relação a uma distante região de um país do tamanho do Brasil. E da marginalidade. E sem recursos, até sendo boicotado pelo governo federal. Isso. Como eu sei que foi. Mas... falei do Capiberibe. E se eu fosse falar da Janete Capiberibe? Para mim, a Janete Capiberibe é superior à maior parte das primeiras damas que já ocorreram nesse país. Sem dúvida. Ela é, a meu ver, a tradição modernizada pela vontade de desenvolver projetos e de fazer coisas criativas. É claro que não está trabalhando na Amazônia como um todo, mas está trabalhando na sua área e para suas comunidades. E o que eles estão fazendo lá no Amapá, e já fizeram, foi talvez uma das coisas mais importantes que aconteceram de atendimento das comunidades carentes. Não? E eu assisti muita coisa do governo Capiberibe, apesar de que eu tenho amigos que não reconhecem isso e por isso eles não têm a minha boa vontade, sem querer falar em nomes. Mas os Capiberibes fizeram muita coisa em termos de artesanato, em termos de ecoturismo, em termos de uma cooperativa de castanheiros lá no afluente do Rio Jari, acima da Cachoeira de Santo Antônio, num lugar distante, mas tendo aquele ideário de uma economia ecologicamente autossustentada, coisa que só aconteceu bem lá no Acre, na fronteira do Acre com a Rondônia, e que agora passou a ter uma segunda experiência, né? Uma experiência de primeira instância lá no alto, no médio vale do Rio Jari, na conferência com um dos seus afluentes. Então, eu acho que a senhora tem toda a razão de chamar atenção para o caso do Amapá. Em relação aos outros casos, né, casos dos ribeirinhos, casos dos caiçaras, casos das populações carentes, das periferias, os problemas são tão diferentes que precisam de medidas diferenciadas. Um governo não tem que fazer uma leizinha que aparentemente proteja todo mundo. Ele tem que saber proteger a todos dentro de certas
distinções de conjunturas sociais, socioeconômicas e socioculturais, não é? Eu espero que esse ideário de mudanças que está se desenvolvendo pelo Brasil inteiro venha a possibilitar essas aplicações de políticas públicas a favor de todas as comunidades tradicionais. E quanto aos indígenas, a situação ainda é mais importante. E se a gente imaginar que uma das riquezas culturais e étnicas que o Brasil tem é a de ter a pré-história dentro de alguns de seus espaços, e na pré-história reconhecer que a cultura dos homens nasceu do contacto direto com a natureza e de um tipo de educação em que se colocava para as crianças o conhecimento totalizante. Os índios não distinguiam fatos diferenciados da natureza ou da sociedade ou do parentesco. Eles faziam com que todos os seus membros tivessem uma cultura homogênea. Evidentemente, com o desenvolvimento da ciência, das tecnologias, dos eventos e acontecimentos históricos, seria impossível na modernidade encontrar um tipo de educação tão integrado e articulado como era o daqueles pequenos grupos que viviam em contato direto com os rios, as florestas, os igarapés. E, nesse sentido, o Brasil tem uma responsabilidade especial. Tem que trabalhar para preservar ao máximo do possível essas culturas. Alguns cientistas conseguiram descobrir essa coisa fantástica de, em pleno fim do século XX, início do século XXI, de levar a sua ciência para perguntar aos índios se eles sabiam de algumas coisas. E os índios diziam: mas, cidadão, o senhor não sabe? Isso é assim, assim, assim. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida com Tribuna Judicial. Voltamos com Tribuna Judiciária, um programa da Associação dos Oficiais de Justiça do Estado de São Paulo. Hoje estamos homenageando o professor Aziz Absávia, que faleceu no dia 16 de março. O senhor, como autêntico cidadão brasileiro e profundo conhecedor do país, tem acompanhado para e passo todos os governantes deste país. Qual é a sua ação e qual a omissão destes governantes em relação à Amazônia? O que o senhor poderia nos dizer sobre isso diante de novas perspectivas? Pois bem, dona Ivone. Em primeiro lugar, devo dizer que tem sido doloroso o tipo de política pública que os últimos governos têm feito em relação à Amazônia. Eles não têm pessoal suficiente para esses 4 milhões e 200 mil quilômetros. Mas mesmo que tivesse, são pessoas que ainda não conseguiram compreender as riquezas que vêm desde a presença dos homens pré-históricos e que se multiplica por setores físicos e ecológicos da Amazônia através da floresta, através dos rios, dos tipos de rios com águas diferentes, etc. Então, há aí uma deficiência de conhecimento e de aplicação de conhecimentos em termos de políticas públicas. Mas o pior ainda é que são escolhidas pessoas para dirigir essas áreas ambientais e ecológicas que representam uma espécie de troca em relação a pessoas que são políticos fortes dentro de partidos diferentes. Essa é uma das preocupações que eu tenho em relação à escolha das pessoas para qualquer novo governo, né? Há que escolher os melhores, fazer aquilo que eu defendo para a universidade. A universidade tem que ter a excelência na seleção das melhores cabeças, dos melhores conhecedores e ainda cobrar deles um sentido de interdisciplinaridade. E para poder gerenciar a Amazônia, mas é necessário esse espírito de interdisciplinaridade dentro do conhecimento. Mas tem um problema ainda nisso, é que os vaidosos, que não são competentes, tentam fazer organizações paralelas. Na Amazônia tem o Instituto Nacional de Pesquisas Amazônicas, na Amazônia tem o Museu Geude, e de repente vem um cidadão que acha que pode fundar alguma coisa para diferenciar as pesquisas sem ter demonstrado
mostrado nada sobre o valor da sua própria pesquisa e do seu próprio conhecimento, não é? E alguns são bem conhecidos, eles saem de lugares diferentes e se unem aos outros grupos, não é? De pessoas de competência muito duvidosa. E depois ainda mascaram isso, convidando uma ou outra pessoa para dar uma palestra, dar uma palavrinha. E essas pessoas, por boa vontade com a Amazônia, vão lá e, na realidade, nada progride. Então, o grande problema é apoiar o Instituto Nacional de Pesquisas Amazônicas. E aqui eu queria dizer uma coisa. O primeiro ministro da Ciência e Tecnologia convocou cientistas e técnicos para uma reunião dentro do INPA, do Instituto Nacional de Pesquisa Amazônica, para dizer alguma coisa para melhorar, diferenciar o Instituto naquela época. E foi muito difícil, porque a gente levava ideias boas. Eu, pessoalmente, levei a ideia de que era preciso, antes de tudo, ter toda a documentação sobre a Amazônia resguardada num setor que não fosse apenas um arquivo, mas que fosse um laboratório de pesquisas e de interpretação de imagens, de satélites, das imagens naquele tempo de radar, depois os satélites, etc., que eram importantíssimos para servir de guia, para entender em que situação estavam os diferentes componentes e quadrantes do território, né? E depois ciências humanas. Não basta pensar só no mundo físico e ecológico. Se ele não fosse interferido pelos homens, pelas comunidades e pelo processo econômico, tudo estaria muito bem. Mas acontece que houve uma projeção do capitalismo para dentro da Amazônia. E nunca houve um capitalismo mais selvagem. Nós vamos cortar a mata e fazer a mesma coisa que nós estamos acostumados a fazer no Brasil tropical atlântico. Corta-se a mata, queima-se as toras e podemos encontrar espaços para a agricultura. O mesmo esquema do século XVI e XVII, dos séculos XVI e XVII, aplicados em pleno século XX à Amazônia, não é? E disso resultou o chamado ciclo das agropecuárias, que foram catastróficas, porque as pessoas compraram grandes espaços do meio das florestas que recobre tabuleiros e outros setores da Amazônia, e na realidade eles não estudaram o solo visto na sua dinâmica. Então, nos dois primeiros anos, um pouquinho de plantio acontecia, de plantio de feijão, de milho, etc. Mas depois de dois ou três anos, com aquelas chuvas, o solo exposto era residualizado. Os materiais eram levados para os igarapés, e os igarapés levavam para os riozinhos, e os riozinhos para os rios, né? Lá na Amazônia tem uma classificação de rios que é muito didática: igarapé, riozinho, rio, e Pará, o grande rio. Então, vejam vocês, essa fase das agropecuárias foi catastrófica, porque elas se fizeram ao longo das rodovias abertas a partir da política de Brasília, né? E eram rodovias que passavam pelos cerrados, mas depois faziam 500, 600 quilômetros dentro das matas. E as margens foram dominadas por pessoas bastante espertas que botaram um capataz para controlar um pedaço daquelas margens e outros um pouco mais adiante. E no fim, a extensão da devastação ao longo dessas rodovias se fez a 1, 2 quilômetros de distância e até mais. E produzindo muito pouco. E, primeiro, eles devastaram, queimaram, tentaram produzir alguma coisa, não deu, aí só adotaram o princípio das pastagens. E o princípio das pastagens tem também seus problemas, porque às vezes as pastagens eram empobrecidas rapidamente, se não tivesse um certo controle, que não tiveram um certo controle, sobretudo as que não foram controladas, e são muitas, e porque o gado tinha que depois ser encaminhado por dezenas de centenas de quilômetros para até os lugares onde eles poderiam ser vendidos. E então entra aí o custo Brasil pelas distâncias, né? Mas essas rodovias que rasgaram a floresta, elas tiveram ramais. Ao longo dos ramais se fez a mesma coisa, devastação dos dois lados.
E quando o ramal era tangente, estava devastando de um lado e do outro, e de repente desaparece tudo. E algumas desses ramais tiveram setores de sub-ramais, que também tiveram o mesmo processo. E depois vinham as espinheiras de peixe, verdadeiros quartelões dentro da floresta, em que cada lado do quartelão era vendido em termos de 50, 100 hectares para pessoas mais ou menos incautas, que achavam que a melhor coisa do seu patrimônio era conseguir uma terrinha. Só que era uma terrinha florestada muito distante, de difícil acesso. E logo depois de tudo isso, eles perceberam que algumas madeiras nobres da floresta poderiam ser mais vantajosas do que as atividades agrárias. E a devastação também se fez ao longo dos riozinhos. Os que puderam vir das cidades grandes para rio acima foram fazendo propriedades pequenas e médias no entorno. E o homem pobre também fez a mesma coisa sobre os igarapés. E com isso houve 8 caminhos de devastação, dos mais trágicos em relação a todo o mundo tropical, e que o governo não procurou entender e deixou que acontecesse. E que os técnicos e cientistas não revelaram para a população brasileira. No meu livro Amazônia, no Discurso à Prática, eu falo nesses caminhos da devastação, tanto ao longo das rodovias quanto ao longo de rios, como o rio Guamá, na sua parte alta, que se chama rio Braço Grande. Né? E só para que os governantes saibam por que os criticamos, eu devo dizer que no sul do Pará, esses 8 caminhos de devastação que se entrosaram deram uma destruição de 50,13% da região em 13 anos. Como é que estará agora? O programa Tribuna Judiciária de hoje fica por aqui.